executiva no presente, futuramente vai colher o que plantou. Quem sabe semear boa semente, terá em dobro tudo bem que cultivou. Porém aquele que não pensa no futuro, nem se arrepende do pecado cometido, fazendo mal receberá conjuro. Quem com ferro fere, com ferro será ferido. Não faça traição ao seu amigo, que isso para um homem fica feio. Não ponha sua vida em perigo, não queira destruir o lar alheio. Você tem uma filha quase moça e uma esposa que lhe trata com carinho. Quem tem telhado de vidro não atira pedra no telhado do vizinho. Cultiva no presente, futuramente vai colher o que plantou. Quem sabe semear boa semente, terá em dobro tudo bem que cultivou. Porém aquele que não pensa no futuro, nem se arrepende do pecado cometido, fazendo mal receberá conjuro. Quem com ferro fere, com ferro será ferido. Não faça traição ao seu amigo, que isso para um homem fica feio. Não ponha sua vida em perigo, não queira destruir o lar alheio. Você tem uma filha quase moça e uma esposa que lhe trata com carinho. Quem tem telhado de vidro não atira pedras no telhado do vizinho.